na exploração do Filipe em Vonte Boa. Mas essas são as do UGEM, não é? São UGEM. Essas falar, sim, não é? Sim. São as UGEM. Ah, não, uma não é. Uma é Vora. Vora. Está um bocadinho. Está ali se desfaz. Grupo de vacas para o cross, aqui em Fonte Boa, Esposende. Aquilo em vista. Não é tipo de vaca que enche a vista. Ah, mas eu. Chega ali ao computador e está a mandar uma mãozinha e já me manda para mim. Não, já temos ali os dados disso. Sem dúvida. Vais ver. Só que. Vais ver os dados da. Uma coisa que me fez foi usar isso sobre as minhas piores vacas. São as vacas, mas estou a passar as vacas mesmo, opá, possas pior que possas imaginar. Pá, mesmo, pata, tudo. Puta de miséria, meu. Eu não uso, é que não der problema. Está bem, pronto, falei isso. Mas tiver problema também, tão poucas, olha, vão ter a vida. Mas, opá. E foi a primeira que eu vi aquela. Pá, espetacular. Tinha a ser a barriga, não ganhei de outro um. Aquela pretinha, esta preta, esta preta. A 42 dias, ela. Essa foi a primeira que pariu? Talvez das primeiras. Das primeiras, sim. Sim. Tá lá, tá bem, agora.